Vai, vai. Hoje deu zebra no Pois É da Patroa. Tá roncando uma roda que tá roncando. Precisei levar ela na cidade, eu fui dirigindo, eu já escutei o barulho e eu falei, ó, tem rolamento roncando aí. Deixa eu pegar uma caixa. Eu acho que é nessa que faz barulho. Do lado do carona. É, porque quando eu acelero e daí eu vejo que faz barulho. Já, vamos tirar essa aqui. Ó, essa tá chique. É lá, quando corre bastante que parece. Vamos ver a outra. É essa mesmo. Ó. Ela tá um barulhinho. Ó o barulhão. Barulhinho não, né? Um barulhão. É um barulhão, é. Não tá, com folga não tá. Mas tá fazendo muito barulho. Dá uma pausa aí. Graxa não tem. Tá feia a coisa, né? É que o moço que cuida do meu carro, às vezes ele esquece. É vacila, né? Mas então, ele tem tanto serviço que ele esquece de olhar o meu carro. E eu não entendo muito bem, né? Minha mãe vai ficar bom. É muita correria. Casa de ferreiro, espeto de pau. É verdade. Da sorte que a gente viu antes de quebrar, né? Vê se dá tempo de arrumar antes de pegar as crianças na escola ainda. Ah, mas se não der, você vai de caminhonete. Eu vou de caminhonete. Eita. Deixa eu ir lá. Eita, tá feio, hein? Que é isso? Tá moído. Olha, turminha, o que acontece, ó. Tá vendo, ó? Tá moído. Tá vendo todas essas coisinhas brilhantes aqui no meio da graxa? É ferro, ó. É pedaço de ferro, ó. Peraí, amor, deixa eu... Quer ver? Põe aqui. Olha, você fez uma pintura aí. Ó. Ó, quem entende vê aí, ó. Ah, tá cheio de limalha de ferro. Porque detonou, o rolamento tá destruído. E por que que acontece isso? Nesse caso aí é porque já faz muito tempo, né? Que tá andando e não colhou. E sem manutenção, é isso aí. É o vacilo do mecânico seu, né? Ai, aquele mecânico seu. Eu vou dar conta pra ele. É o vacilo, mas... O mecânico tá ruim. Mas ó, quer ver? Ó, aqui... Panela de freio tá chique. A loninha. Não, é. Ainda falta bastante pra chegar no arrebite. Mas é isso aí mesmo, é falta de manutenção, ó. Aqui tá perfeito, ó. Ó, mostra aqui. Consegue mostrar direitinho? Uhum. Ó, aqui tá tudo perfeitinho, o batente aqui. Onde passa o retentor aqui também, ó, tá lisinho, tá perfeito. Não tem vestígio de graxa, de óleo, de nada, ó, tá seco. É só o pó da lona mesmo. Isso é importante. Se tiver melado, molhado, pode estar vazando no reparo do cilindro da roda, né? Que aqui é o que vai o óleo de freio, né? Então pode vazar, tá sequinho. Pode vazar graxa pelo retentor, tá tudo sequinho, ó, tá perfeito. Então o que eu tenho que fazer agora? Tem que correr buscar esses rolamentos. Aí, danadinho. Olha lá. Então o que acontece, ó? Isso aqui é a capa do rolamento, né?
Ele gira aqui dentro. Olha como é que ele tá destruído, ó. Olha a cor, tá vendo? Olha, tá tudo cheio de uns buraquinhos ali, tá vendo? Por isso que ele faz barulho, que ele não vira. Ele não vira lisinho aqui dentro, ó. Ele não vira lisinho, ele vira enroscando, ó. Ele vira travando. Por isso que dá aquele puta barulhão lá, ó. Então eu vou comprar um desse aqui novo. Aí, turminha. Tá aqui o danadinho, 0 km. Eu só abri a embalagem lá na loja pra conferir, pra ver se era o mesmo, né? Ó. Ó. E agora sim, tá vendo, ó? Ó o brilho, tá vendo, ó? É assim que tem que ser um rolamento, ó. Perfeito, ó. Né? Ali eu já tirei o rolamento grande, já limpei. Ele tá perfeito, não precisa trocar. O retentor também tá perfeito, pra vocês verem que não tem um vazamentinho, nada, nada, nada. Então não tem necessidade, eu não vou gastar dinheiro com aquilo ali. Essa graxa, ela é azul, ó. Tá vendo? Isso aqui é uma graxa especial para rolamento. Então eu vou usar essa graxa aqui. E vamos montar isso aí. Mas antes eu quero mostrar pra vocês um presentinho que eu ganhei. Pera aí. Aí, turminha. Deixa eu abrir ele aqui pra vocês verem. Aí agora o Natal chegou mais cedo, ó. A loja do mecânico mandou pra mim isso aqui. Eita! Ai, a danada aí. Mas essa, é essa mesmo que eu precisava. Que é isso? Aquela serra sabre. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Danada, olha que coisa linda. A serra, ó. Olha que tamanho de serra. Nossa senhora. Veio. Ó, mais um kit de serra. Heavy metal. Heavy metal, olha que beleza. E mais um aqui, ó. Essa é pra madeira. Quer ver? Ah, essa é pra madeira, ó. Essa é pra madeira, olha o dentão que ela tem. Mas deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui, eles ligaram pra mim e falou: Leandro, o que, que você tá precisando aí na sua oficina que você não tem, que você precisa? Falei, rapaz, se você me mandar uma daquela serra sabre, que é isso aqui, né, ó. Deixa eu ver, eu não sei nem mexer com isso aqui ainda, turminha. É a primeira vez que eu tô pegando um negócio desse aqui na mão. Quer ver? Deixa eu tentar encaixar uma lâmina aqui. Porque ela tem um engate rápido aqui. Então ela, quer ver? Deixa eu ver como é que é. Vira assim. Como será que é? Aí depois tem que ler o manual, né? Ah, ela encaixa sozinho. Aí, ó. Depois eu vou cortar uns negócios pra vocês verem. Eu não vou cortar agora que eu tenho que correr arrumar o carro pra patroa pra ela pegar a criançada na escola. Mas vamos ligar ali na tomada pra ver. Essa aqui ela é 110? É 110. É Makita, né, ó. Makita. Olha como é que ela funciona. Ó. Ó, ela tem controle de velocidade aqui na mão, ó. Ó. Ó, bem devagarzinho. Chique, hein? Tô rindo, sabe por que eu tô rindo? Por quê? Porque você encosta na barriga, ela é massageadora de barriga. Ah, é a barrigona, né? Ó. Que chique, meu Deus do céu. É a primeira vez que eu pego um negócio desse aqui na mão, turma. Eu sempre via, eu vejo muito em os caras cortando os carros lá, principalmente na Discovery Turbo, que tem as oficinas, os gringos lá, eles usam isso daqui direto para cortar teto de carro, cortar coluna de carro, né, as caixas de ar, lataria. O cara corta o carro no meio com um negócio desse aqui. Eu nunca usei isso aqui. Depois eu vou fazer um vídeo, vou usar ela, vou cortar um monte de coisa para vocês verem como é que funciona isso aqui. Que é chique no último mesmo.
cortar as madeiras. Isso aqui é como se fosse uma, aquela serrinha tico-tico, só que turbinada, né? Isso aqui é uma serra tico-tico V8, né? Ela corta qualquer ferro? Corta. E o ferro da cobertura da minha horta? Ah, mas aquilo lá é ferrinho de construção, eu corto até no tesouro ali. Ah, tá. Isso aqui é pra cortar, tipo, se eu quiser cortar o chassi do caminhão, por exemplo, ó. Se eu quiser cortar aqui, por exemplo, ó. Aí eu... Né, tem que ter um apoio, né? Ele apoia aqui. Corta até lá embaixo. Eu vou testar, eu nunca usei. Vai ser uma surpresa pra mim a hora que eu usar isso aqui. Mas não posso usar agora, porque eu tenho que cavar o carro, pois é da patroa. Mas então é isso aí, turminha. A loja do mecânico tá com site novo lá. Tá bem mais fácil agora para comprar, para pesquisar, para achar o produto que você quer. Você vai direto no produto que você precisa. Tá bem mais fácil. Bom, vocês sabem, o link tá tudo aqui na descrição, tá tudo o link da loja do mecânico da V8 Brasil, todas as redes sociais, tá tudo aqui embaixo. Vocês sabem que eles são meus patrocinadores, eles me ajudam muito. Por isso que o canal está crescendo, graças a Deus. É lógico, não é só por causa dos patrocinadores, é por causa de todo mundo que assiste, que curte, que compartilha, né? Que dá o joinha, que dá o dislike. Todo mundo, né? Todo mundo ajuda. E a gente vai tocando o barco, né? Mas então é isso aí. Estou feliz da vida, vou guardar isso aqui e vamos pegar firme no carro da patroa, senão não dá tempo de pegar as crianças na escola. Deixa eu descobrir como é que eu faço para tirar isso aqui agora. Oh, olha que fácil. Para encaixar é só apertar, ó. Quer ver? Ué. Não, peraí, pra encaixar. Será que tá do lado errado? Não, tá certo. Peraí. Aqui, ó. Ó. Virou. Ah, tem uma trava. Virou, travou. Um ó, sortou, travou. É, moleza, ó. Virou. Travou, ó. Tirou. Chique, chique demais. Então vamos guardar. Vocês vão ver eu serrando tudo, tudo aí, ó. Vocês vão ver eu serrando tudo. Que a gente gosta de serrar, né? Então vamos lá, vamos pegar firme no poisê. Senão não dá tempo de pegar a pensada nas costas. Ó, turminha, então, agora eu vou enfiar um monte de graxa ali. Vocês sabem que graxa é melhor sobrar do que fartar, né? Ó. Só tô tirando esse olhinho que vem novo no... E vem com um olhinho, né? Quando tira da embalagem. Ó, chique. Então vamos. Limpa o dedo, né? Não enche o dedo de sujeira, enfia lá dentro. Ó. Vai encostando a graxa na virada do cubo aqui. Ó. Ele fica com um monte de graxa, fica forrado de graxa lá dentro, ó. Beleza, não adianta pôr muito também, senão vai jogar tudo pra fora, né? Ó, turminha, eu usei uma boca, uma chave de boca, passei um ar comprimido nela pra não cair sujeira no rolamento, né? Agora a gente pega aqui e passa um pouco de graxa aqui, ó, na pista do rolamento. Agora a gente vai encaixar esse aqui lá, com cuidado, né? O outro rolamento, o retentor ali tá tudo certinho. Tem que olhar aqui o meio do eixo. Ali, ó, tá no lugar já. Agora a gente limpa aqui. Ó, lambuza ele de graxa. Bastante graxa, porque senão a primeira virada que ele der, ele vai estar seco, vai estragar. Então lambuza bem e ele vai penetrar a graxa dentro dele, né? Ó, bem aqui dentro, ó. Ó. É muito importante essa primeira lambuzada aqui, ó. Porque se ele, a primeira virada que ele der com peso, sem graxa, tchau, estragou o lamento. Já tá no lugar. Agora a gente limpa a arruela. Isso aqui é importantíssimo. Se você esquecer de pôr uma arruela dessa, trava o cubo, chega a arrebentar até o eixo.
Por que que ela é importante? Eu vou mostrar aqui pra vocês por que que ela é importante. Ó. Tem um rasgo aqui, ó. Mostra aqui. Tá vendo? Tem um rasgo de chaveta aqui, tá vendo? Tá vendo a arruela? Ó, aqui. Tá vendo aqui? Sim, a cabeça de gato. Isso aqui encaixa lá. Isso, a cabeça do gato, é isso mesmo, ó. Se não tiver, se você esquecer de pôr isso daqui, colocar só a porca ali, no sentido do rolamento, no sentido que tá girando, ele vai apertar tanto isso aqui, que ele vai esquentar tanto, que vai arrebentar. Então, é isso aqui segura a porca posicionada. Não deixa a porca girar. Porque se a porca gira no sentido que aperta, vai esmagar. Se gira no sentido que solta, vai pular a porca para fora. Então, isso aqui, o principal é essa arruela aí. Aí depois a porca vai ter só um aperto leve, não precisa apertar muito, senão aquece e estraga o rolamento de novo. Eu vou dar uma dica para vocês aqui como é que eu faço para apertar. Ó, eu vou encaixar ela aqui. Ó, eu vou dar um aperto de leve, ó, girando a roda. Ó, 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 tá só com o peso da minha mão, tá só com o peso na minha mão, ó. Tá joia, não preciso apertar mais do que isso, ó. Ó, ó, só o peso da minha mão, ó. Ó, o peso da chave praticamente, ó. Encostou, não tem folga nenhuma, tá justinho, ó. Ó o barulho, ó, liso, não tem mais barulho. Chique no olho. Cuidado com a chave, põe a chave no chão, ó. Põe a chave no chão, gruda sujeira na chave e põe a chave lá. Aí não adianta nada. Limpa a chave e confere de novo. Ó, o peso da chave, só. Ó, só o peso da chave, pronto. Vamos limpar tudo agora, isso aqui. Isso aqui é uma travinha, né? Tem que tomar cuidado com isso aqui. Que é isso aqui que segura a porca no lugar. Vou encaixar de uma forma aqui, ó, que dê para passar a cupilha aqui dentro, ó, dentro dessas perninhas. Então ela vai passar aqui, ó, para segurar a porca no lugar. Isso aqui é um castelinho que segura a porca no lugar. Eu vou pegar uma cupilha nova, porque isso aqui quebrou. Se eu tiver aí, né? Ó, termina. Cupilha, né, ó. Apesar que ela é muito grande, eu preciso cortar um pedaço dela. Parece um grampo de cabelo, né? É, ela é muito grandona. Pera, deixa eu ver se dá aqui, peraí. Acho que vai dar. Show de bola, ó. Ficou novo, pois é. Essa canequinha também limpa bem ela, ó. Tira tudo os vestígios de graxa velha, tudo, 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 ó. Limpa a borda e enche esse copinho aqui de graxa. Enche ele aqui de graxa. Não, quer dizer, não encher muito, né? Não enche muito não, ó. Uma quantia razoável. Isso, só para ele manter a parte de fora do rolamento ali sempre cheia de graxa, ó. Um pouquinho mais. Ó, assim é o suficiente, ó. Assim é o suficiente. Se você colocar muita graxa, você não consegue nem fechar. Ela não vai nem, você não consegue nem fechar ela aqui. Aí, ó, só bater ela de novo aqui, ó. Vai dando uma pontadinha a volta inteira. Bate de leve, porque isso aqui é uma latinha. Se bater muito forte, você vai quebrar, vai amassar tudo ela, né? Ó, tem que olhar se a cupilha lá dentro, se a cupilha não esbarra no copinho. Ó, beleza. Olha, tá novo, pois é.
Aí, patroa, pode andar sossegado agora. O nome dele não é Pois É. É Floquinho, né? É. É Floquinho? É Floquinho, branquinho. Então tá aí, tá tinindo. Que horas são? Olha lá, recorde, ó. Fui rapidinho, hein? É, acho que eu vou contratar você. Pode contratar. Tá bom. Viu? Mas então tá bom, é isso aí, turminha. Esse aqui é o vídeo de hoje, ó. Não teve jeito, porque não deu nem pra gravar. A gente teve um compromisso hoje de manhã. Eu com a patroa precisamos correr atrás de um monte de coisa aí. E correria, atrás de documento, um monte de coisa, não deu pra gravar nada. Eu já percebi que o rolamento tava com barulho, vocês viram que o rolamento tava tudo ferrado, né? Tudo fodido, né? Que eu nem sempre falo que vocês dão risada, né? Então tá aí, ó. Tá, o rolamento tá chique. O rolamento de lá faz pouco tempo que eu troquei. Faz uns... Só que eu não gravei vídeo, né? Devia ter gravado. Acho que faz uns 3 meses que eu gravei o rolamento de lá. Quer dizer... Você gravou não, que você trocou. Que eu troquei, né? É. Que eu troquei o rolamento, já devia ter trocado esse também, né? Porque se o de lá estragou, esse aqui também ia estragar. Mas tudo bem, no fim deu tudo certo, né? Então é isso aí, turminha. Esse é o vídeo de hoje. O presente lá que eu ganhei da loja do mecânico. Vocês prestigiam lá a loja do mecânico. V8 Brasil. E nós estamos aí, tá bom? Então quem gostou dá um like, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!